Pessoal, vamos começando aqui enquanto o pessoal está entrando. Então, a gente vai para a aula 4 aí da Biologia 1, né? A gente vai falar um pouquinho sobre as gorduras, sobre os lipídios. Então, quais são as principais diferenças entre os lipídios, quais são as funções desses lipídios em se tratando, tá? De lubrificação interna, basicamente no interior aí das artérias, tá? Das veias, para que que eles servem, por que que em algumas situações eles são benéficos, em outras situações eles são maléficos, pode provocar aí o que nós chamamos de obstrução crônica arterial, tá? O que que é arteriosclerose, o que que são as placas lipídicas que tanto aí provocam problemas na população em geral. Vamos entender a função do colesterol, para que que serve o colesterol. A gente vai entender várias coisas aí nessa aula acerca dessas gorduras, tá? O que que nós falamos tanto em gorduras, hoje é muito difundido pela imprensa. O pessoal fala muito em gorduras saturadas, gorduras insaturadas, gorduras trans, tá? Então, o que que significa cada situação dessa em termos lipídicos? Mas, lembrando aqui que, de forma bem simples, os lipídios são macromoléculas. Né? Então, se eles são macromoléculas, eles precisam ser hidrolisados, precisam ser quebrados pela ação enzimática. Então, quando você quebra uma molécula de gordura, você tem aqui dois subprodutos. Quem seriam esses subprodutos? Nós vamos ter aqui tanto os ácidos graxos, tá? Quanto um álcool, que é o glicerol. Ah, mas quando eu analiso essa formação, a gente vai entender para que que serve cada componente desse também, dessas micromoléculas. Nós vamos entender também para que ocorra a interceptação, tá, da nossa região intestinal, para que ocorra absorção, é necessário que ele esteja, obviamente, na forma de micromolécula, tá? A única macromolécula, que é um detalhe interessante, que consegue ser absorvida pelo nosso organismo na forma de macromolécula, sem passar por processo digestório, que é uma situação até hoje meio que emblemática por parte dos estudiosos, são os prions, né? Aquelas partículas infecciosas ou proteínas infecciosas que têm especial afinidade por células nervosas, que provoca aquela doença, são partículas subvirais, aquela doença que nós chamamos de encefalopatia esponjiforme bovina, o mal da vaca louca, né? Não se sabe ao certo até hoje como é que elas conseguem, na forma de proteínas, sem serem digeridas, consegue penetrar e cair na nossa corrente sanguínea, tá? Como é que são formados quimicamente os lipídios, tá? São as gorduras. Então, nós temos uma dificuldade, muitas vezes, com relação a algumas gorduras, pelo fato delas serem totalmente, né, insolúveis em água. Se elas são insolúveis em água, isso tem a ver com a sua condição de polaridade. Ah, então, essas gorduras que são insolúveis em águas, elas podem ser, então, muitas vezes, hidrocarbonetos apenas? Sim, são hidrocarbonetos apenas, muitas vezes, e são compostos que nós chamamos de compostos apolares, tá? Então, são compostos apolares, na presença de água, elas não apresentam nenhum tipo de solubilidade. Pelo contrário, nós vimos ontem os métodos de separação, tá? De mistura, e ela só vai se dissolver em compostos que apresentam a mesma polaridade do que elas, tá? Então, detalhe, outra coisa também, como são formadas quimicamente
a maior parte das cadeias formadoras dos hidrocarbonetos aí, como que elas são formadas? Então você tem cadeias que podem ser cadeias de alcano, alceno, alcino e alcadieno, tá? Então, entre os hidrocarbonetos, qual que é a diferença a princípio para a gente começar a conversa? Quando eu tenho uma cadeia saturada, lipídica, então o próprio nome já diz, eu tenho uma gordura saturada, tá? Aquilo que nós terminamos a aula falando ontem. Como eu tenho uma cadeia insaturada, se eu tenho pelo menos a presença de insaturações ou de uma insaturação nesse hidrocarboneto, seja ele um alceno, por exemplo, tá? Ou um alcadieno, um alcino, o que que acontece? Se eu tenho uma cadeia insaturada, eu vou ter também aquilo que nós chamamos de gordura insaturada. A gente vai ver o que que é bom, o que que é ruim nessas gorduras. É bom, as gorduras sólidas são melhores ou são piores do que as gorduras líquidas? Essa grande discussão que nós temos hoje, tá? A gente vai ver o que que é uma gordura saturada, uma gordura insaturada e algumas gorduras também que são muito discutidas. A gente fala muito hoje são as gorduras trans, tá? Elas são obtidas muitas vezes no interior do rumen de determinados animais ou por processos industriais. Por que que o pessoal fala muitas vezes que essas gorduras são tão maléficas para a saúde ou algo do gênero, etc. tal? Nós vamos entender. Além dessas cadeias formadas a partir de hidrocarbonetos, você vai ter também aqui, tá? Muitas vezes, caracterizando a estrutura de uma gordura, você vai ter os compostos aromáticos, tá? Então, você vai ter aqui compostos aromáticos, principalmente aqueles portadores, tá? Das três duplas ligações, cujo a ligação pi alternada, ela fica girando no centro de um hexágono. Então, quando isso acontece, aquele giro no centro de um hexágono, então, na verdade, você se depara, tá, com algo circular, quando você consegue vislumbrar, porque os elétrons pi, né, os seis elétrons pi das três ligações insaturadas estão girando, você tem um composto, então, aromático. Ou seja, você tem, em outras palavras, você tem um anel benzênico, tá? Então, nós vamos entender como é que eles funcionam, qual é a sua capacidade de insolubilidade, tá? Como é que eles reagem diante da água? Nós vamos entender quais são as suas principais composições químicas desses lipídios, quais são os lipídios que nós vamos destacar mais, porque muitas vezes nós falamos em esteróis, tá? Porque muitas vezes nós falamos de colesteróis, que assim, se eu tivesse que apontar uma matéria que pode cair associada a essas matérias de bioquímica, aquilo que eu falei para vocês ontem. Ela não é uma matéria assim que você vai ter uma questão específica dessa matéria, dificilmente, tá? Pode ver que até na apostila você tem dificuldade de buscar questões específicas dessa matéria nos exercícios. Então, eles mesmos criam algumas questões aí para valorizar a teoria que eles passaram, mas ela pode cair associada com respiração celular, no sistema endócrino, tá? Ela pode estar associada com o sistema cardiovascular. Então, você tem muitas opções a serem aí elencadas como prioritárias no que diz respeito, no que tange aos lipídios. Aqui ele te dá um favo de mel, tá? E aqui você tem duas situações interessantes, né? Você tem o alto potencial aqui da frutose com a glicose, e aqui você tem, então, uma estrutura que recebe esse potencial, tá? Que na verdade ele é feito aqui para alimentar, né? Feito a geleia real para alimentar muitas vezes abelha, né? Abelha operária e aliás, a abelha rainha e esse alimento de geleia real, né? E você tem aqui a formação também do mel e é destinada à colmeia, tá? Então você tem aqui uma substância lipídica. Nós vamos entender como é que funciona essa substância também. Quem são os compostos que têm cera? Para que serve? É óbvio que quando você fala de hidrocarboneto, você lembra de derivados de petróleo da própria gasolina. Se você lembra de derivados de petróleo e da própria gasolina, ontem nós falamos aí destilação fracionada. Se você lembra de destilação fracionada, o que que nós vamos ter aqui? Deixa eu só colocar aqui o outro aqui que está com
probleminha, vou até ver se está com vírus aqui, que eu tentei abrir com vocês aqui, eu não consegui. Parece que está com um pequeno problema. Então, o que que a gente fala sobre destilação fracionada? Então, quando a gente fala de destilação fracionada, nós estamos falando aqui daquela torre de destilação, tá? Então, se nós estamos falando daquela torre de destilação, então você tem ali os subprodutos do petróleo. Se a gente está falando de subprodutos do petróleo, você está falando ali, um deles são os óleos lubrificantes. Agora, presta atenção, os lipídios, eles são fundamentais também no nosso corpo, porque eles funcionam nesse processo de lubrificação, tá? Ah, então ele funciona no processo de lubrificação que nós temos no nosso corpo. Sim. Outra coisa, normalmente eles são constituídos de cadeias bastante longas, tá? E nós temos aqui de cadeias que vão de 4 a 36, tá? Átomos no sistema alifático, ou seja, no sistema aberto, normalmente, tá? E ao contrário dos carboidratos que nós vimos ontem, que apresentam muitas vezes o radical aldol, né, o radical aldeído e o radical cetona, nas aldoses e nas cetoses, os lipídios vão apresentar aqui os compostos carboxílicos, tá? Então aqui você vai ter aqui, ó, o C dupla O, OH. Então isso é interessante, se ele é de certa forma, ele tem afeição com composto de natureza ácida, ou seja, se ele tem afeição de um composto que representa um ácido orgânico, o que vai acontecer com os lipídios? Então, os lipídios, eles têm uma situação bastante legal. Qual que é a situação deles? Eles vão ter um pH mais ácido, tá? Então, se eles têm um pH mais ácido, por quê? Porque eles são derivados na sua formação do composto carboxila, tá? Então, você tem aqui um composto carboxila. Tá certo? E toda a cadeia dele é uma cadeia que nós chamamos de cadeia apolar, tá? Então, normalmente, quando você pega um fracionamento lipídico, como, por exemplo, o ácido graxo, você vai ter essa condição aí de apolaridade. Embora uma parte dele, que a gente vai falar também sobre isso, você vai ter essa situação que, como ele apresenta dupla OH, ele apresenta também a hidroxila, uma parte dele ele tem uma determinada polarização. Só que, como a cadeia ela é muito extensa, tá? A cadeia é mais de 30 átomos de carbono, a maior parte da cadeia ela apresenta baixa força intermolecular. Tá? Você está vendo aqui, ó, tá? Você está vendo aqui com 18 átomos, você está vendo que somente aqui você tem um radical, tá? De um ácido orgânico. O resto tudo é como se fosse um hidrocarboneto, tá? Outra coisa também, quando ele apresenta essa situação aqui, então, né, de dupla polaridade, por ter uma cadeia muito extensa, por ser um hidrocarboneto, tá? E só no fim dele ele apresenta essa condição final, tá? De polaridade, então, simultaneamente ele pode ser apolar e polar, dependendo das circunstâncias. Então, nós chamamos esses compostos de anfipáticos, tá? Então, anfipáticos é quando você tem essas duas condições simultâneas no mesmo composto químico. Vai depender da parte do composto que ela está mais próximo para que haja, então, essa consolidação das características aí da bioquímica, tá? E normalmente, recordando aquilo que eu falei no início da aula, tá? Toda essa cadeia dele aqui, que é a cadeia longa, tá? Ela não tem nenhuma afinidade com a água, tá? Então ela é aquilo que nós chamamos de já tem aversão à água. Portanto, se ela tem aversão à água, ela é hidrofóbica, tá? Já essa cadeia final dela aqui, onde fica a carboxila, tá? É o único local do lipídio onde ele vai apresentar maior afinidade com a água, porque aqui ele tem uma polarização, então essa região aqui apresenta maior afinidade com a água. Maior afinidade com a água, nós chamamos de hidrofítica, tá? Aí vamos dar uma olhadinha aqui José, nos ácidos graxos. Oi. então, Pode peraí, o falar. que que vai determinar a polaridade dele que ele pode ter? O local da cadeia em que há contato com a água. Então, toda essa cadeia aqui, longa aqui, ó, ela tem aversão à água, tá vendo? É um hidrocarboneto.
Então, o que determina a polaridade dele é a parte terminal da cadeia, que é um ácido carboxílico. Aqui eu tenho uma ligação de hidrogênio, não tem? Entre oxigênio e hidrogênio. Se eu tenho uma ligação de hidrogênio nessa região aqui, ó, e se a água se aproximar dessa região, então essa parte terminal aqui, ó, ela é polar. E se a água se aproximar dessa região que é polar, o que, que vai acontecer aqui, ó? Você tem afinidade na água. Pessoal, acho que a gente está com o microfone aberto aí, ó. Você tem afinidade da água com a hidroxila, que é uma ligação polar também. Aí você estabelece nessa caldinha dele aqui uma força intermolecular maior, tá? Então, apenas na parte terminal da cadeia, onde eu tenho uma ligação de hidrogênio aqui, ó, assim como a água que eu tenho ligação de hidrogênio entre oxigênio e hidrogênio, que eu tenho uma polaridade. Então, aqui você tem afinidade, ó. Afinidade, ela está restrita à parte terminal da cadeia. Toda a cadeia, ou seja, a maior parte do composto, tá? Ela é basicamente um hidrocarboneto, aí você não tem essa afinidade com a água. Então, aqui tudo, ó, é apolar. Somente essa parte terminal aqui, ó, ou essa parte terminal de baixo aqui, que é polar. Então, ele é muito mais hidrofóbico do que amigo da água, tá? Ele é muito mais hidrofóbico. Ele tem muito mais aversão à água do que ele tem afinidade pela água. Não se esqueçam disso. Embora ele seja um composto anfipático, tá? Ele tem as duas características simultaneamente. Então, dá uma olhadinha aqui agora. Quem são esses ácidos graxos essenciais, né? Então, muitas vezes nós falamos aí de alguns ácidos graxos que são produzidos, são sintetizados no nosso corpo. E aí, primeiro também, né? Aproveitando aqui que é biologia, o pessoal pessoal aqui da apostila não falou, não mencionou ainda, mas você vai te perguntar assim, pronto, onde são sintetizados grande parte dos lipídios essenciais que estão presentes no nosso organismo, tá? Então, nós sabemos que se os aminoácidos são sintetizados no retículo endoplasmático, tá? Granular, ou também conhecido como rugoso, as formações lipídicas, elas são sintetizadas aonde, Zé? São sintetizadas no retículo endoplasmático liso, tá? Em grande parte, são sintetizadas no retículo endoplasmático liso. Então, ó, o retículo endoplasmático liso, ele é responsável pela síntese das gorduras. Inclusive, quando a gente falar de um esteroide, quando a gente falar do colesterol, o colesterol, ele é sintetizado pelo retículo endoplasmático, tá? Agranular ou liso, principalmente na região dos hepatócitos, ou seja, das células que nós chamamos de células hepáticas, tá? Então, olha só, essas gorduras que são sintetizadas pelo nosso corpo, tá? Nós chamamos de gorduras naturais. Agora, assim como as vitaminas, tá? Muitas vezes você tem algumas gorduras que não podem ser sintetizadas pelo nosso corpo. Quem são essas gorduras que não podem ser sintetizadas pelo nosso corpo, ao contrário, por exemplo, do colesterol, tá? Então, são gorduras que nós temos que adquirir. E como que nós vamos adquirir essas gorduras, tá? Por meio da nutrição. E aqui nós temos alguns ácidos graxos que são essenciais e que nós não sintetizamos. Muitos deles são de origem marinha, inclusive, tá? São de origem de peixes, etc, tal, marinho, e também alguns presentes aí em várias plantas. Então, aqui nós temos dois fundamentais para a nossa saúde. Nós temos aqui o ômega 6 e nós vamos ter aqui o ômega 3. Aí o pessoal hoje discute muito essa questão, né? Então, esses ácidos graxos, eles são fundamentais, tá? Para a formação, principalmente alguns deles relacionados à formação da parte interna dos nossos vasos sanguíneos, principalmente aqueles vasos finos, tá? Que a gente chama de capilar. Então, quando você fala capilar sanguíneo, por que que a gente fala de capilar? Capilar é como se fosse um fio de cabelo, ele é muito fininho, tá? Então, ele tem que ter uma estrutura resistente para ele suportar
a pressão do sangue que está na sua parte interna. E outros são fundamentais como constituinte da membrana plasmática das nossas células, tá? E são também formadores de elementos anestésicos do nosso corpo. Você vai entender aqui agora. Então, aqui, ó, entre esses essenciais que você não tem a síntese, como se fosse vitaminas, tá? Exceto a vitamina D, que é o colecalciferol, que na verdade muitos dizem que não é vitamina, na verdade, né? Ficou como vitamina, mas na verdade é um hormônio. Todas as outras vitaminas você tem que se alimentar para você adquirir essas vitaminas. Agora, as demais vitaminas, todas por nutrição. Agora, só a D, ela acaba sendo sintetizada na sua pele, a partir de um precursor que você tem aqui, mas a energia solar, ela estimula esse precursor. Portanto, eles consideram, bioquimicamente, a forma mais correta de considerar a vitamina D é como se fosse um hormônio, porque ela não vem de fora do teu organismo. Então, assim como as vitaminas, esses ácidos graxos aqui, tá, tanto o ômega 6 como o ômega 3, eles são fundamentais para a nossa confecção interna de vasos sanguíneos e também na membrana plasmática. Quem são eles? Tá? Vamos colocar aqui os principais conhecidos aqui como ômega 6 primeiro. Então, vamos lá. Que é muito importante, inclusive, para a questão, já abre-se o parênteses, para a questão do colesterol ruim, do LDL, que é o colesterol, né, LAL, que tem que ficar com baixa densidade, tá? LAL densidade. Então, colesterol que deveria ficar com baixa densidade. Então, o LDL, tá, é um colesterol extremamente maléfico e ele que é responsável pela formação de placas de gordura. Então, inclusive, quando você tem problemas, eles pedem para você alimentar-se à base de ômega 6 e ômega 3. Então, é que você tem, então, óleo de girassol, o pessoal fala, né? Então, você para de usar o óleo de soja, começa a usar o óleo de girassol, etc. tal. O óleo de canola, tá? Dependendo do tipo do óleo de soja, tem também, tá? Mas só que em menor proporção do que o óleo de girassol. Quem são eles? Aqui eu tenho o ácido linoleico, tá? É aquilo que eu falei, ó, ele vai estabelecer a formação dos capilares sanguíneos, então tá aí, ó, vai formar aqui os capilares sanguíneos, tá? E esses capilares sanguíneos, ele vai conferir bastante resistência e permeabilidade, né, para que haja uma troca entre o meio intracelular e o meio interno ao capilar, o elemento sanguíneo. E o ácido araquidônico, então, esse ácido araquidônico aqui está relacionado com a membrana. É, vocês começaram na citologia, eu acho, né, no frente 4, vocês começam direto na síntese proteica, etc. Tal. Mas aí vocês vão ver depois na citologia, comigo e com a Lenise, como é que é formado. Hoje eu vou mencionar aqui alguns aspectos da membrana plasmática, tá, os fosfolipídios, etc. Mas como é que é importante as gorduras na formação da membrana plasmática, principalmente aqui os ômegas da vida, aí, principalmente aqui nesse caso específico, o ômega 6, tá? E aqui as substâncias anestésicas. Então, você tem aqui, ó, as prostaglandinas. O que são essas prostaglandinas? São substâncias, são anestésicos naturais que nós produzimos muitas vezes no nosso corpo, que tem ação anti-inflamatória, tá? Elas auxiliam o processo anti-inflamatório. Por exemplo, você está com uma dor de garganta, você tem, então, essa prostaglandina liberada, tá? No local, para minimizar a ardência daquele local. E também você tem a prostaglandina liberada pela próstata no homem, tá? No momento do ato sexual, ele é uma substância lubrificante que acaba saindo, tá? Pelo pênis e que acaba, que muitas vezes ela está misturada, às vezes, com um pouquinho de sêmen, né? E acaba que, mesmo que numa ejaculação interna, você tenha aí a gravidez inesperada, tá? Então, essa prostaglandina aqui, tecnicamente, é para anestesiar e para diminuir o atrito no momento da relação. Então, isso é um óleo natural também produzido, tá? Na relação. E o ômega 3 aqui também, ele tem várias funções aqui, as principais estão relacionadas na redução do colesterol e dos triglicerídeos. Nós vamos entender essa questão aqui
dos triglicerídeos, que os triglicerídeos é um tipo de gordura que ela aumenta no sangue, uma falha metabólica, a partir do momento que você consome muito carboidrato, aldoses e cetoses na sua alimentação. Então, não é simplesmente comer gordura que vai aumentar os triglicerídeos. É um grande desafio, porque ele também apresenta aqui a condição de entupir, né, as artérias, junto com o colesterol convencional. Então, pessoas que têm colesterol alto e têm triglicerídeos alto no sangue, e não tratam, não estão nem aí, não fazem dieta, nada, são verdadeiros psicopatas. Não vou dizer psicopatas, são verdadeiros suicidas, tá? E, em outras palavras, são uma bomba relógio. São negacionistas da saúde, não entende, ah, isso não vai me fazer mal, tá? Mas uma bomba relógio, pode ter um derrame, um infarto, do nada, tá? Então, você tem aqui esse ômega 3, tá? Também tem função anti-inflamatória, está associado aqui à prostaglandina, e também tem função antitrombótica, tá? Então, essa função ela é sensacional e muito interessante, tá? Que ela minimiza a chance de você ter um trombo, ou de você formar trombos no sangue que venham obstruir e provocar hemorragia, tá? Naquele local. Então, aqui nós temos também o ácido linoleico, a gente falou ali, ó, encontrado em várias fontes, né? Inclusive nos óleos aí que nós temos. Aí você fala assim, Zé, mas os óleos, e a questão do óleo e da gordura? O que é pior, hein? Você comer com óleo de soja ou comer com gordura de toucinho, de porco lá que o pessoal faz lá, né? Esquenta, tira aquela gordura. Pois é, é uma situação complicada. Mas eu posso dizer o seguinte, o óleo, tem quem defenda hoje que o óleo de soja, o óleo de girassol, que seria melhor ainda para o colesterol, se ele é mais saudável em termos de obstrução arterial do que a gordura de porco, tá? O toucinho de porco, tem um problema. Segundo estudos, isso é que a gente fala segundo estudos, são estudos científicos, tá? Mas são linhas que defendem determinada vertente científica. Segundo estudos, segundo uma linha científica, que a gente pode concordar ou discordar, mas essa linha, ela diz que a utilização do óleo, ela muitas vezes, ela potencializa, tá? O aparecimento de câncer, muito mais do que a gordura de origem animal. Então, existe essa briga hoje aí. Aqueles que são defensores da gordura animal e aqueles que são defensores da gordura vegetal. Acho que já ouviram falar disso, falam assim, os meus avós, não sei o quê, a vida inteira comeram na banha de porco, na gordura de porco, eles são saudáveis, etc, tal. É aquela historinha que muitas vezes a pessoa conta para você assim, ah, isso não tem nada a ver. A pessoa fuma, está com 92 anos, né? Ela fuma até hoje e nunca teve problema pulmonar, mas isso é um caso em 100, é 1% que acontece. 99% ela vai ter um enfisema, um câncer, né? Muito antes disso. Então o pessoal pega a exceção para fazer como via de regra, aí fica difícil, né? E aqui nós temos esses dois ácidos aqui, ó, temos o EPA e o DHA, tá? Que eles são encontrados aqui em óleos de peixes, tá? Então, peixes marinhos, principalmente, que eu falei para vocês no início. Então, o gosto não é legal. Por isso que muitas vezes, quando você está com problema de colesterol, você conhece bem a sardinha, já deve ter pelo menos sentido o cheiro da sardinha, tá? O cheiro de bacalhau, etc. Tá? Você subtrai, eu quero tomar ômega 3. Ômega 3 é bom para quase tudo, né? Aí o que que você faz? Você não quer sentir o gosto? Não quero sentir, não quero tomar isso na fase líquida, etc. Tal. O que que a gente recomenda? Manda manipular, né? Aí coloca dentro da cápsula, pá, você engole aquilo, você não sente gosto nenhum, insípido, e vai fazer um bem danado para você. Outra coisa também, já aproveitando, já que a gente vai falar ainda nos colesteróis, etc. Tal, mas
para a gente associar as duas coisas, uma coisa que é muito interessante para o colesterol, para pessoas que têm colesterol alto, quando eu me refiro a isso, não é só pessoas velhas não, tá? Você deve fazer o seu exame de sangue, às vezes, né, com o seu médico, e analisar o colesterol. Tem criança que tem colesterol. O colesterol tem que ficar abaixo de 200. Tem criança que chega a 420, tem noção. Criança, com 10 anos. Então, às vezes, pode ser um problema de natureza genética. Aí você tem alguns recursos aí, ó. Você tem o Vitis vinifera. O que, que é isso, Zé? É a uva. Vitis vinifera. Você manda manipular Vitis vinifera, que é o nome da uva, tá? E esse Vitis vinifera, ele é manipulado a partir da semente da uva. É muito legal, tá? E ele ajuda, não faz milagre, mas ele ajuda a baixar o colesterol. Mas ainda nessa aula a gente vai fazer uma colocação para vocês, que não vai ter aqui na apostila, sobre o mecanismo das estatinas para preservar o colesterol baixo, para aquelas pessoas que sempre têm oscilação do colesterol. Então a gente vai usar essa condição, como é que funciona as estatinas, rosuvastatina, simvastatina, artuvastatina, como é que elas funcionam na diminuição do colesterol, tá? Então vamos lá, relação entre açúcares e lipídios. Será que tem alguma relação aqui, Zé? Lógico que tem, eu falei para vocês ontem, com relação aos alimentos que nós chamamos de alimentos mistos, tá? Que é o grande dilema que nós passamos. Então, grande parte dos alimentos, você não come só açúcar, você não come só gordura, você come os dois, tá, juntos. Então, você come ainda gordura, né? Algumas gorduras junto com carboidratos, olha essa bolachinha, tá? Aquilo tem um óleo lascado. Então, você tem associação junto dos dois. O que que acontece? Bom, essa associação, ela pode funcionar no seu organismo como se fosse uma bomba calórica, tá? E pode ser também um prejudicial aí, porque tem alguns tipos de gordura que são também, além de entupir você, as artérias, ela pode provocar também cânceres, tá? Então, se ela é uma bomba calórica, Zé, olha só um detalhe interessante aqui. Se ela é uma bomba calórica, o que que acontece? Ela aumenta a sua propensão à obesidade. Então, a associação dos dois aumenta o ganho de massa corpórea, tá? Aumenta ainda mais. O lipídio por si só, isoladamente, aumenta e o açúcar por si só também aumenta, tá? Nós sabemos que o açúcar, ele é armazenado na forma de glicogênio, tá? Que é a reserva que nós temos no corpo e ele está ali sempre disponível, tá? E já a gordura, ela é armazenada, tá? Nos nossos tecidos, na forma de lipídio. Então, por que que você tem aqui gorduras armazenadas? Em qual tecido que você vai ter maior concentração de gordura? Nas proximidades do tecido conjuntivo. Ah, do tecido conjuntivo da pele. Ah, como é que chama esse tecido conjuntivo? Panículo adiposo, que é um tipo de tecido conjuntivo. Mas para que que ele serve? Isolante térmico. O que mais? Para fornecer nutrientes, tá? Para os demais tecidos. Então, o tecido adiposo, tecido gorduroso, ele tem essa função, isolar o nosso corpo para manutenção da nossa temperatura e para que ele possa fornecer nutrientes, tá? Para o nosso corpo. Aí, aqui ele coloca aqui, ó, por que que nós temos que armazenar gordura na forma de um carboidrato, como, por exemplo, o glicogênio, tá? Então, você tem aqui uma diferença, em relação aos lipídios, a densidade dos lipídios em relação aos carboidratos em função da polaridade. Aí você tem, então, energia tanto armazenada na forma de gordura. Ah, eu posso usar gordura também no processo, quando não tem glicose, eu posso usar gordura? Posso, tá? Posso usar gordura, tá? Você tem energia liberada pela gordura, só que o mais convencional para ser liberado aqui, ó, é o próprio carboidrato. Então, com a quebra do carboidrato, você vai ter, então, a liberação de ATP, tá? Aí ele vai fazer uma colocação aqui. Ele diz assim, ó, se toda a energia do corpo armazenada na forma de lipídio fosse armazenada na forma de carboidrato, o peso de cada indivíduo seria muito maior. Por quê? Porque nesse caso aqui, ó,
você tem uma reversão mais rápida da energia liberada. Se você tem uma reversão mais rápida da energia liberada, você tem um acréscimo na massa corpórea. Se o animal ele tem um acréscimo na massa corpórea, isso vai fazer o quê? Vai dificultar, tá, o movimento desse animal. Você ganha mais massa, isso vai dificultar. Então, por isso que é necessário que parte dessa energia ela esteja, então, armazenada na forma do glicogênio. Então, tudo no seu corpo é mediado por uma necessidade, não é simplesmente por uma questão bioquímica, há uma necessidade metabólica de assim ser, tá? Ele vai continuar aqui falando da questão da estocagem, da armazenagem, dessa quantidade de energia armazenada, que a priori ela fica, então, específica aí, mais focada no carboidrato, só que o problema é que quando você começa ter um desnível metabólico desse carboidrato, parte, tá, do lipídio, ele começa a aumentar no seu corpo com a ingestão de carboidrato, porque você não está tendo uma estocagem ideal. Aí você tem um aumento de uma gordurinha, que a gente vai chamar de triglicerídeos, tá? Ele vai apresentar aqui várias opções para vocês, ou várias situações para vocês na bioquímica, mas só o que, que nós conhecemos? Olha o glicogênio aqui, ó. No sistema muscular, o glicogênio hepático, quando ele é quebrado, ele forma glicose. Então você tem um fracionamento aqui em várias moléculas de glicose. Cada glicose dessa, ela tem a capacidade de formar, tá, o ácido pirúvico, 2 mols de ácido pirúvico. Quem que é o ácido pirúvico? O ácido pirúvico, ou também conhecido como piruvato, é um composto formado por 3 átomos de carbono, tá? Ah, então, 2 piruvato formam uma glicose, é isso. Então, o ácido pirúvico, ele é um ácido que nós chamamos de ácido cetocarboxílico. Então, ele tem um radical cetona, tá? E tem um radical carboxílico. Então, pelo fato dele ter um radical cetona, ele é derivado de uma cetose. Se ele é derivado de uma cetose, que é um tipo de açúcar, ele tem, então, o precursor, ele é precursor de uma cetose, e ele é precursor, tá, de um ácido também, o quê? De um ácido carboxílico. Ou seja, você tem um ácido cetocarboxílico. Então, o ácido pirúvico, ele é um mediador interessante, porque a partir da quebra da molécula de glicose, você tem 2 precursores distintos aqui, ó. Você tem o precursor, tá, que é derivado de um carboidrato, e o precursor, que é derivado, tá, do glicerol, que é a fragmentação, a micromolécula que compõe a gordura, ácido graxo e glicerol, tá? Então, ó, o ácido pirúvico que participa assidualmente, tanto da primeira etapa da respiração, durante a glicólise, e depois ele vai sofrer descarboxilação para que ele seja revertido em acetilcoenzima A, na segunda etapa, que começa com o ciclo de Krebs, e que se consolida ali nas mitocôndrias, na matriz mitocondrial, ele é precursor tanto de uma gordura, tá, de uma micromolécula de gordura, quanto ele é precursor de uma cetose, que vai levar adiante aqui, ó, no fluxo metabólico. Aí você vai ter a produção aqui do aldeído fosfoglicérico e a mediação da formação da acetilcoenzima A. Então, o que está acontecendo aqui, ó? Essa acetilcoenzima A, como eu disse, ela vai participar do ciclo de Krebs para ela regenerar um novo ácido oxalacético, que é um composto com 4 carbonos, tá? E para produzir 2 ATPs, ou seja, para produzir energia, tá? Além disso, a acetilcoenzima A, ela atua diretamente na formação de ácidos graxos na presença do glicerol, que também foi liberado pelo ácido pirúvico. Então, aqui eu tenho glicerol, ácidos graxos, formando aqui a gordura. Então, veja só, você tem, então, a mesma vertente bioquímica a partir do glicogênio, com a expectativa, com a quebra do glicogênio em glicose e com a quebra da glicose em ácido pirúvico, você tem a mesma vertente para utilizá-lo como carboidrato e para formar gorduras. Daí você tem associação direta
entre os carboidratos e os lipídios, porque boa parte das gorduras são de origem a partir dos carboidratos. Ah, então eu estou entendendo agora, Zé. Meu pai ou alguém em casa está com triglicérides muito alto e o médico aí não falou para ele parar de comer gordura. Está acima de 220, 230, 300 triglicérides, ele fez o exame. Aí o médico pediu para ele cortar o máximo possível de carboidrato. Por quê? Porque é esse carboidrato que está levando a formação aqui do glicerol, tá? E que no final aqui, ó, ele está se associando com os ácidos nucleicos, está associando com os ácidos graxos para formar aqui a gordura, tá? Os ácidos graxos produzidos pela acetilcoenzima A. Então, você vai ver aqui que o glicogênio também ele pode ser um precursor da gordura. Aí vai falar um pouquinho aqui sobre essa questão que nós discutimos muito hoje, né? Com relação às questões aí, os temas da obesidade, vai falar sobre o índice de massa corpórea, tá? IMC. E isso aqui, ó, é uma das principais coisas que você tem que avaliar hoje no seu metabolismo. Então, você já está cansado de saber, você calcula teu IMC, você pega a tua massa corpórea e divide por sua altura ao quadrado. Aí você tem uma tabelinha. O que, que seria ideal? Ideal é você ficar com 22,5. Entre 20 e 25, né? Está dentro do ideal. De 25 a 30, você já está de sobrepeso. Tá? Ah, é legal eu estar de sobrepeso, Zé? Não, lógico que não. À medida que você vai ganhando mais massa corpórea, o que vai acontecer? Se você está de sobrepeso, você vai aumentar os riscos aí a ter hipertensão, infarto do miocárdio, que é a falta de oxigenação e a falta de nutrientes que deixa de chegar ao coração. Você aumenta a propensão aí a diabetes, tá? Então você tem um problema seríssimo. E aqui ele coloca aqui, ó, um quadro mais recente, eu falei 20, mas ele leva em consideração aqui agora um quadro mais novo, que coloca 18,5. Só que IMC de 18,5, a pessoa é bem magrinha, viu? Tem pouca massa, bem magra mesmo. Não, tá certo, aqui tá falando abaixo do peso, né? Menor do que 18,5. Menor que 18,5. Antes o quadro era menor do que 20. Aqui está considerando abaixo do peso. Vou citar um exemplo. Vocês conheceram o ano. Não, vocês não. O irmão do. Filho do professor Marcos, João Paulo. João Paulo, o IMC dele era 17,9, lembro direitinho. Tá? Tinha um IMC extremamente baixo. Agora, o que significa? Significa que você é desnutrido? Não necessariamente. Mas o ideal é que fique nesse quadro novo aqui, ele está estabelecendo pelo menos 18,5. Então, até 25, ou até 24,9, você está dentro do peso. A partir de 25 a 29,9, você já está no sobrepeso. Então, aqui já abre a porta para que futuramente você tenha diabetes tipo 2, hipertensão arterial, problema de obstrução coronariana, etc. Tal. Aí você começa as obesidades, né? Obesidade 1, o IMC está de 30 a 34,9. Obesidade 2, de 35 a 39,9. Aqui o cara já está gigante, tá na 1 e na 2. Aqui, então, sem condição, tá? Obesidade 3, ou também conhecida como obesidade mórbida. Expectativa de vida para o indivíduo que está em obesidade mórbida. Tá? É aquilo que eu falo, pessoal que está em obesidade, você nunca vê assim, um indivíduo na terceira idade, acima de 60 anos, com obesidade mórbida. Se vê, é uma exceção. Dificilmente você vai ver. Por quê? Porque a expectativa de vida para uma pessoa obeso mórbido é 49 anos de idade. Essa é a expectativa de vida. Aí você fala, então, por isso que muitos se submetem a cirurgia bariátrica, porque não tem uma opção mais plausível, não. Ah, mas tem riscos, né, Zé? Claro que tem. Cirurgia tem riscos, cirurgia bariátrica. Só que cirurgia bariátrica resolve o problema da obesidade? Não, não resolve também. É um dilema. Então, passa-se os anos, etc, tal, a pessoa, às vezes, começa a ganhar massa novamente. Por que que ela começa a ganhar massa? Porque se não houver uma revolução na forma dela pensar, em termos de alimentação, não resolve. Passa um tempo, passa aí 2 anos, 3 anos, se a pessoa voltar
a ter o mesmo tipo de alimentação que a cirurgia bariátrica, uma das formas que você faz, você diminui aqui o volume estomacal. Você costura uma parte e diminui o volume estomacal. Ah, mas e aí? E aí, que isso? Você diminui o volume estomacal, você vai saciar-se com menor quantidade de alimento ingerido. Tá? Mas aí você começa a comer as coisas, né, tal, fritura, aquela coisa. Aí começa a engordar do mesmo jeito. Por quê? Porque o estômago, mesmo que ele está ali limitado, ele é elástico, tá? Você tem ali um tecido extremamente elástico. Então, quanto mais você come, maior a elasticidade. Hoje, talvez você não pague tanto por isso, mas se você conseguisse enxergar seu estômago por dentro, uma pessoa que tem tendência à obesidade, o estômago dela é como se fosse um saco, tá? O pessoal até fala, né, um saco sem fundo, né? É um saco mesmo, vai abrindo aquilo ali. E não é a pessoa falando, não, o cara come dois pratos de comida, como é que é, onde que ele coloca aquilo? Para ele se saciar. Aí, quanto mais você vai dilatando aquilo, vai aumentando, mais você vai ter que consumir, porque senão você come um miojo, você vai achar que você não comeu nada, tá? Então, isso é um dos grandes problemas que nós temos hoje, principalmente no mundo inteiro, né? Mas principalmente em pessoas de classe média alta aí, que come melhor, né? Come melhor, entre aspas, tem dinheiro para comer, mas come pior, né? É, gosta muito de proteínas, né? Carboidratos excessivamente e de gorduras, tá? Então, é lógico que aqui ele vai fazer algumas ressalvas, né? Que você tem aquela questão da massa magra e da massa gorda. Não quer dizer que um halterofilista, né, que tem um MC acima dos valores normais, seja que ele seja obeso. Então, a massa dele ali é a massa magra, tá? E essa massa magra, para a função que ele exerce, para o levantamento de peso, isso é interessante. Então, o grande problema é aquela massa acumulada no seu organismo, e essa massa acumulada no seu organismo aí, desnecessária, ela provoca aí uma série de dificuldades metabólicas. Só um detalhe, já mencionei para vocês isso, Sky em vestibular, que eu vou mencionar de novo. Ó, nós temos um hormônio que é produzido no nosso tecido adiposo, que é um tipo de tecido, uma das várias variedades de tecido conjuntivo que a gente vai estudar tecido conjuntivo ósseo, tá? A gente vai estudar tecido conjuntivo sanguíneo, a gente vai estudar tecido conjuntivo, por exemplo, adiposo. Então, uma das variedades é o tecido que estabelece essa reserva. Aí você fala assim, ó, hoje, atualmente, isso não tem muito tempo não, tá? Nos últimos 10 anos, o tecido conjuntivo adiposo, ele passou a ser considerado um centro endócrino. Já falei isso para vocês. Então, você tem um mecanismo natural do seu organismo, isso já caiu em prova da Unicamp. Você tem um mecanismo natural do seu organismo anti-obesidade. Qual seria esse mecanismo natural que eu tenho, Zé? Anti-obesidade. Esse mecanismo natural é a partir de um hormônio produzido no seu tecido adiposo, e esse hormônio atua no hipocampo cerebral. Ah, como é que funciona isso? Bom, era para funcionar assim, né? Se você tivesse metabolismo convencional, era para ser tudo bonitinho. Aumentou aqui, ó, o panículo adiposo, a espessura, você tem a liberação desse hormônio. Esse hormônio, guarde bem o nome dele, ele se chama leptina. Leptina. Guardou? É com P mudo mesmo. Esse hormônio leptina, ele atua no hipotálamo, que é o centro de várias funções cognitivas nossas, inclusive a nossa apetite, tá? Então, ele atua no hipotálamo e à medida que você tem um aumento na espessura de gordura, você produz mais leptina e ele vai atuar no hipotálamo para desencadear a falta de apetite. Então, presta atenção. Tecnicamente, você não foi projetado para engordar. Você tem um dispositivo hormonal para detectar que o panículo adiposo está aumentando para que você produza o hormônio que inibe o seu apetite e que você ingira menos comida, tá? Então, esse é um mecanismo natural. Só que o que acontece? Aí você fala, por que que existe obesos? Então, não é, analisando dessa forma, não era para ter pessoas que não fossem obesas? Qual que é o problema, então? O problema é que, em algumas pessoas,
a liberação desse hormônio da leptina não é satisfatória, é muito baixa. Inclusive agora vem dos Estados Unidos alguns tratamentos à base de leptina, já há alguns anos, né? O pessoal toma o hormônio, tá? Mas não é a mesma coisa do hormônio produzido, o hormônio sintético. Ah, estou tomando leptina, isso ajuda? Pode ajudar um pouco, mas o que ajuda a emagrecer é mudar os hábitos alimentares, fechar, né, a boca, comer na hora certa, isso ajuda a emagrecer. E mudar todo o hábito. O grande problema é o seguinte: ah, eu chego lá no, na cantina, aí eu olho lá para uma coxinha, eu olho lá para uma fritura, aí não adianta. A pessoa que é obesa, ela tem afinidade por alimentos gordurosos, o negócio não é acreditar. Ela gosta do chocolate, ela espera tudo que engorda. Veja assim, se você pega às vezes um obeso fazendo compra no supermercado, dá só uma olhadinha, sem nenhuma discriminação, dá só uma olhadinha pro carrinho dele, você vai entender por que que ele é obeso. Então, o problema não é você ter fórmulas mirabolantes para o emagrecimento. A grande questão é exercício físico, uma alimentação saudável, tá? Quais são as funções dos lipídios? Quais são as funções da gordura? Já mencionamos alguns, mas vamos falar um pouquinho. Já até falei aqui na função dele aqui como isolante térmico, né? Então, eles são muito importantes, como isolantes térmicos, não só para animais que vivem em regiões polares, tá? Para nós também. Por quê? Porque nós temos que manter a nossa temperatura corpórea constante, independente do local que nós estamos, tá? Evidente que o urso polar vai sofrer mais, ele precisa de um tecido adiposo maior, tá? Para ele conseguir superar as necessidades impostas pelas baixas temperaturas na região do Polo Norte, tá? Agora, já no caso aí dos neurônios, nós temos uma bainha que é um gliócito, conhecido como bainha de mielina. Essa bainha de mielina, tá? Ela é interessante porque ela reveste boa parte do neurônio, inclusive a terminação caudal do neurônio. A gente estudou lá no nono ano, pelo menos, vocês viram alguma coisa no nono ano, que é a região do axônio. Então, quando a gente pega o neurônio, você tem ali o dendrito, você tem um corpo celular, e na parte terminal você tem o axônio, tá? E ali você vai ter, então, um isolante que vai agilizar, dependendo da espessura dessa bainha, você vai ter ali um aumento na velocidade ou uma diminuição na velocidade da propagação dos estímulos nervosos. Nós vamos ver como é que se dão esses estímulos nervosos, qual que é a relação do sódio com o potássio na bomba de sódio e potássio que ocorre ao longo do axônio. Então, ali você tem uma bomba de sódio e potássio, em que positivo e negativo, e ali você tem, então, como se fosse uma corrente elétrica no propagar do ensino, no propagar do impulso nervoso. Por isso que você sente rapidamente, tá? O toque, por isso que você sente rapidamente quando você queima o dedo da mão, porque é como se fosse uma corrente elétrica que leva o estímulo até o seu cérebro, tá? Então, a gente vai entender como é que funciona essa bainha de mielina, que nada mais é do que uma gordura que vai revestir então os seus neurônios e até que ponto ela funciona ou não como um isolante elétrico. Então, quanto mais espessa, mais ela retarda o impulso. Então, você vai ver neurônios diferentes, a gente vai ver neurônios unipolares, neurônios multipolares, vamos entender qual que é a função dela nesse quesito, tá? E também nós temos aqui a função hormonal das gorduras ou dos lipídios, tá? Então, por exemplo, algumas gorduras estão diretamente relacionadas com hormônios que nós chamamos de hormônios esteroides. Nós vamos ver qual que é a relação dessas gorduras que estão relacionadas com esses hormônios esteroides. Quando você pega algumas aves, por exemplo, ou alguns mamíferos, tá? As aves, elas têm uma glândula na terminação caudal. Essa glândula na terminação caudal, ela é conhecida como glândula uropigiana. Então, essa glândula na terminação caudal ela é fundamental porque as aves têm o tegumento é muito fino e ela encharca muito, né? Se fosse chover e ela ficar só com a pena que protege o tegumento, a pena encharca,
fica úmido demais ali para a pele dela, que é fina, ela aumenta a predisposição a desenvolver, tá, doenças do trato respiratório, inclusive H5N1, gripe aviária, pneumonias, etc. Tal. O que, que a ave faz? Na base da cauda, ela tem a glândula uropigiana, isso cai, né? Cai muito em vestibular. Ela bica, ela viu o tempo vai chover, ela bica a cauda, tá? E ao bicar a cauda, aquele local da glândula uropigiana ali começa a liberar um óleozinho. Ela pega esse óleo, essa gordura, e passa sobre a pena. Para quê? Quando chove, a água bate e escorre, tá? Não é absorvida pela pena. Então, ela está na chuva lá, você vê a galinha lá empoleirada na chuva, está ali fechadinha, etc. Tal. A água está batendo e está escorrendo e não está absorvendo, certo? Então, beleza. Então, se ela tem essa condição, é uma forma dela usar a gordura, esse óleozinho que ela produz na glândula uropigiana, tá? Como algo benéfico à sua saúde. E mais, os mamíferos ainda têm as glândulas sebáceas, né? Então, isso aqui serve para lubrificação, tá? E serve também para proteção, né, do nosso corpo. Então, olha só, reserva energética é a principal função, além dessa que eu mencionei, dos lipídios. Então, os lipídios representam também um local que nós temos aqui bastante reserva energética. Então, gordura e carboidrato se associam nessa função, tá, de reservar energia e liberar energia na forma de ATP para os processos metabólicos que nós temos. Aqui ele vai até citar aqui, ó, que essa energia ela é mais disponibilizada nas cristas mitocondriais, que é aquela região que nós temos lá, as cristas na mitocôndria, é a última etapa da respiração celular, onde você tem a cadeia transportadora de elétrons ou você tem a cadeia respiratória, onde você libera ali 34 ATPs, tá? Então, você tem a associação que nós vimos ali na bioquímica da acetilcoenzima A com a formação dos ácidos graxos, tá? Que fornece acetilcoenzima A a partir da quebra da molécula de glicose a partir da formação do ácido pirúvico, tá? E depois essa acetilcoenzima A, que é um composto que tem dois carbonos proveniente da descarboxilação do ácido pirúvico, ela entra na segunda etapa da respiração, que é o ciclo de Krebs, na matriz da mitocôndria, tá? E nesse processo aqui, ó, ela vai sofrer várias transformações junto com o ácido oxalacético até ela regenerar um novo ácido oxalacético a partir do que nós chamamos de ácido cítrico. O ácido cítrico é um composto com 6 carbonos, ele vai ser reduzido novamente a um ácido oxalacético capaz de fundir-se a uma nova acetilcoenzima A que estiver penetrando na mitocôndria, tá? Então, para quem for fazer medicina, que pensa em fazer medicina, vocês vão ter muito, espero eu que a partir do ano que vem, vocês vão ter muita bioquímica, tá? Bioquímica aplicada. O que a gente está vendo aqui é o básico do básico, mas vocês vão ver muito além disso, tá? Inclusive várias doenças aí metabólicas, etc. Tal. Então, ó, embora o lipídio ele tenha maior capacidade de liberação de energia, mas nós vimos que o carboidrato é a forma mais assimilável, a glicose é a forma mais assimilável, mais fácil de ser quebrado para liberar essa energia para as células. Tá? E nós já vimos como que funciona esse controle glicêmico que nós temos no sangue. Então, uma coisa que você não pode esquecer. O glicogênio, tecnicamente, ele é a principal fonte de glicose, mas também ele é fonte de gordura. As duas coisas, tá? Fonte de glicose e fonte de gordura. O glicogênio, quando ele quebra-se em glicose, ele passa pela primeira fase do processo que nós chamamos aí de respiração celular, que ocorre fora da mitocôndria, que vai ocorrer no local que nós chamamos de citoplasma fundamental ou hialoplasma, ou citosol. Nesse local, no hialoplasma ou no citosol, você vai ter a quebra dessa molécula de glicose e você vai ter a formação do ácido pirúvico, duas moléculas de ácido pirúvico. Outra coisa interessante, na ausência, tá, de supressão de carboidratos
inclusive no processo da glicólise, lipídios ou proteínas são consumidos para efetivação do processo. Então, um detalhe que eu falei para vocês. Então, a pessoa tem problema de diabetes, por exemplo, então tem problema muitas vezes com relação ao teor de carboidrato, de glicose interior da célula. Porque quando a pessoa, antes dela diagnosticar a doença, ela não está sabendo ainda, ela começa a perder muita massa, porque ela está usando proteínas e gorduras, tá, para efetivar a respiração celular, porque o teor de insulina dela é baixo e a glicose não está entrando na célula. Então, assim, reserva energética, uma das principais vertentes aí dos lipídios para o nosso corpo. Então, é fundamental, tá, como reserva energética. Ontem até cheguei a mencionar essa neoglicogênese aqui, ó, ou a glicogênese convencional, tá? Nós chamamos aqui de um processo de substituição. Eu cheguei até a mencionar para vocês esse hormônio aqui, ó. E muitas vezes essa neoglicogênese aqui, ó, ela acontece mediada a esse hormônio cortisol, a cortisona, que são dois hormônios relacionados à ação anti-inflamatória liberada pelas suprarrenais, e o hormônio liberado pela adeno-hipófise, que é a somatotrofina humana, também conhecido como GH, tá? Esse é um processo diferente de você obter glicose no seu organismo em situações de debilidade de carboidratos, tá? Então você tem um novo processo, mesmo que você não tenha mediação da insulina, você tem a neoglicogênese aí para fornecer as condições necessárias para você estabelecer essa mediação. Então aqui você tem também a neoglicogênese a partir da quebra dos lipídios. Ele vai falar aqui sobre a posição, né, de oxidação, posição beta, etc. tal, que está relacionado ao processo de isomeria, etc. Tá? E você vai ter aqui a formação de organoides citoplasmáticos, denominados aqui os peroxissomos. Tá? Esse peroxissomos aqui, ele é interessante, que ele quebra parte do peróxido de hidrogênio da água oxigenada que você produz, por exemplo, na boca, em água e oxigênio. Essa água oxigenada, na verdade, aqui, ela acaba sendo uma toxina, tá? Então, ele produz uma enzima que nós chamamos de catalase. Você já ouviu esse nome? Ou peroxidase, tanto faz. Ou catalase, que é a mesma coisa, tá? Então, ele vai voltar a falar aquilo que nós falamos agora há pouco. Quando os lipídios, eles são metabolizados, está relacionado aqui, ó, ao composto do carboidrato, que é a acetil coenzima A, tá? E essa acetilcoenzima A, ela vai ter que ser utilizada pelo citoplasma da célula, porque normalmente ela não é conduzida pelo sangue. Ela é conduzida na forma de ácido pirúvico, e quando o ácido pirúvico tem três carbonos, ele sofre descarboxilação, você vai ter a formação da acetilcoenzima A, tá? Aí você vai ter, então, transporte para os demais tecidos, através de cetoses, ou daquilo que nós chamamos de corpos cetônicos, que é uma forma de carboidrato que vai disponibilizar acetilcoenzima A para outros tecidos no corpo, tá? E aqui, ó, você tem, então, ó, a glicose na primeira etapa da respiração, tá vendo? Que é a glicólise, e a glicólise ocorre em meio anaeróbio, tá? Na ausência de oxigênio, a primeira etapa da respiração aeróbia, ela é anaeróbia, porque ela ocorre fora da mitocôndria. Isso é pegadinha, tá? Somente a segunda e as terceiras etapas ocorrem dentro da mitocôndria. Então, a glicose vai ser quebrada em ácido pirúvico, tá? Enquanto que os lipídios aqui, durante o processo de digestão, através das enzimas, que nós chamamos de lipase, eles são quebrados em ácidos graxos e glicerol, tá? Aí, o que que acontece? O ácido pirúvico, ele vai ser ele vai sofrer descarboxilação, ou seja, ele tem três carbonos, você vai tirar um CO2 dele aqui, ó, ele vai se tornar um composto com dois carbonos, C2. Ele vai formar acetilcoenzima A. E aqui nós temos uma reação reversível, porque os ácidos graxos com glicerol formam lipídios e são produtos dos lipídios. E os ácidos graxos também, eles são provenientes da ação da acetilcoenzima A na sua formação, e eles também têm a capacidade de produzir
acetil com enzima A, tá? Então, você está vendo que tudo aqui está acontecendo simultaneamente. As proteínas digeridas, elas vão aqui formar os aminoácidos. Então, para digerir proteína, eu tenho pepsina, tripsina, quimotripsina, enteroquinase, carboxipeptidase. Você tem várias enzimas que atuam, erepsina, até formar as frações menores que são os aminoácidos. No processo de desaminação, você vai retirar o radical amina, tá? O radical N, ou NH2, ou NH, tá? Ou NH3. Se retirou esse radical, você vai formar aqui os ácidos carboxílicos, são os ácidos orgânicos. Como nós vimos no início, eles são a base das gorduras, ao contrário das aldoses, que são os aldeídos, que são a base dos carboidratos que nós vimos ontem. Então, nesse processo, você tem amônia. Essa amônia, ela vai para o fígado. No fígado, ela passa para o ciclo da ornitina, do aminoácido ornitina, até que ela possa formar, então, a ureia. A ureia é deslocada para os rins, onde ela é filtrada e removida no sangue através da urina. Agora, esses ácidos aqui, ó, orgânicos, eles estão diretamente ligados à produção também de acetilcoenzima A, e estão ligados à participação do ciclo de Krebs. Então, no ciclo de Krebs, você tem um ciclo aqui de vários ácidos orgânicos que são motivados por vitaminas. Então, ali você tem o NADH2, NADPH2, vitamina B3, vitamina B6, FADH2, vitamina B2, tá? Então, você tem várias vitaminas que atuam no ciclo de Krebs e depois liberam o seu conteúdo energético, as vitaminas, para a cadeia respiratória, e a cadeia respiratória vai produzir, então, 34 ATPs, somando com 2 ATPs do ciclo de Krebs e 2 ATPs, tá, da glicólise, que é essa primeira etapa aqui, nós temos 38 ATPs liberados para a célula, para ficar armazenado, para a célula gastar como quiser, tá, através do processo de respiração celular. Então, você tem a produção. Mas veja você que aqui você tem uma associação bioquímica. Ele foi muito feliz nesse resumo que ele fez aqui, tá? Entre a glicose, a gordura e as proteínas. Então, elas trabalham em conjunto no nosso organismo, tá? Ele vai falar um pouquinho dos músculos estriados esqueléticos, vai falar do glicogênio muscular, que a gente já falou, tá? Que ele vai fornecer aqui a questão do glicogênio, vai fornecer glicose. E aqui você tem também, ele é formado a partir de proteínas. Ele vai falar sobre essas situações que eu já falamos. Aí, agora isso aqui é importante também, tá? Como é que os lipídios, como é que as gorduras, elas são classificadas, tá? Qual que é o tamanho das gorduras, das cadeias que formam as gorduras, das cadeias carbônicas que terminam normalmente com um ácido orgânico, com um ácido carboxílico, tá? Como é que pode estar presente, então, esses glicerídeos, esses cerídeos, qual que é a diferença entre eles, tá? Primeiro, vamos começar aqui, então, nos glicerídeos. Quem são esses glicerídeos, etc, tal? Primeiro, esse aqui, ele representa, tá, a principal forma de estocagem de gorduras, vamos chamar assim, tanto para animais quanto para vegetais, tá? Então, você tem aqui, ó, que a gente já falou, soja, milho, amendoim tem muito, né? Amendoim, ele é extremamente oleoso, tá? Tem muito óleo. Então, para que ele serve, Zé? Serve para, já falamos, reserva, isolante elétrico lá na bainha de mielina, tá? Dos neurônios. Serve como isolante térmico, certo? Então, aqui você tem no tecido adiposo animal, agora é a primeira vez que ele vai falar desse tecido adiposo, que eu já estou falando dele desde o início da aula, tá? Você tem aqui as células adiposas, que têm como principal prerrogativa fornecer nutrientes para as células circunvizinhas, tá? E aqui que eu falei para vocês também, ó, ele chama de hipoderme, só que, na verdade, a pele, isso aqui não é uma estratificação da pele, tá? A pele, ela só tem duas camadas, na verdade, ela tem a epiderme e a derme. Aí você tem a associação logo abaixo da pele, você tem a região que nós chamamos de panículo adiposo, que no caso dos animais que mantém constante sua temperatura corpórea, isso é para manter a temperatura corpórea, tá? Em níveis
constantes. Então, você tem, então, aqui uma camada de gordura, que é o panículo adiposo. Aqui, como principal forma de glicídio, nós vamos ter aqui, ó, os triglicerídeos, que eu falei para vocês. Basicamente, eles são ácidos graxos, tá? Formados a partir de ésteres. Então, você tem aqui os ésteres de ácidos graxos, como, por exemplo, tá? Com a união de um álcool, que é o glicerol, que nada mais é do que um triálcool. Tem 3-OH na sua composição, tá? Então, para que, que eles servem, Zé? Então, eles são aqueles que mais desencadeiam problemas aqui com o consumo de carboidratos. Então, a maior reversão de glicogênio, tá, em gordura se dá através dos glicídios ou triglicerídeos, tá? Então, eles são bons em condição moderada, sim, tá? Agora, o que, que acontece aqui quando você tem um excesso dele nas artérias? Você vai ter problemas cardíacos, você vai ter infartos e você vai ter acidente vascular cerebral, tá? Que pode acontecer. Aqui você tem a estrutura de um glicídio ou de um glicerol, tá? Aqui, ó, você tá vendo o triálcool aqui, ó. Olha ele aqui, ó. OH, OH, OH. Aqui você tem os radicais ésteres. E aqui você vai ter... Olha o tamanho da cadeia do menino. Ele vai te mostrar aqui o processo, tá? Da ligação do éster, da liberação de água. Nós vimos bastante isso aqui o ano passado, né? Tem um ácido carboxílico somado a um álcool. Estou formando aqui um éster e liberando aqui o quê? Estou liberando água. Nós vimos bastante essas reações aqui no ano passado. E aqui também vai te dar outra reação aqui da química orgânica, tá? De acordo com um hidróxido aqui, ó, com uma base inorgânica. Aí você vai ter aqui a formação dos sais, né? A gente estudou um ano passado naquele processo de saponificação na química e você tem a liberação de água também. Então, além dos glicerídeos, nós vamos ter aqui as ceras, né? Os cerídeos. E nesse caso, você não tem um triálcool, você tem um monoálcool de cadeia longa, tá? Que vai atuar aqui na formação dessas ceras aí. Para que, que serve essas ceras? Dentre as várias funções que nós temos aí, nós temos, por exemplo, a cutina e a suberina, tá? Cutina e suberina, ela é interessante por quê? Porque ela está presente em vegetais que estão, tá, no ambiente terrestre, e ela funciona como uma ação antidesidratante para esses vegetais, tá? Para impedir a saída, escape excessivo de água. E nos animais, aqui vai falar, né, vegetais, cutícula, reduzir a perda de água pelas folhas, na transpiração. Nos animais, nós já falamos dessa necessidade. Você tem cera dentro do teu ouvido, você tem as glândulas sebáceas que liberam cera também, tá? Então, a grande necessidade é o seguinte, nos animais, as ceras são importantes para quê? Para evitar a hiperidratação dos animais aquáticos, então você está na água, para evitar a hiperidratação e para evitar a desidratação nos animais terrestres, tá? Além de auxiliar aí no processo de isolante térmico. Já mencionei aqui da glândula uropigiana, está aqui, vai mencionar aqui mais adiante. Aí você tem os compostos carotenoides, que são precursores da vitamina A, tá? Que é o famoso retinol. Zé, esses compostos carotenoides também são derivados lipídicos, né? São derivados lipídicos e apresentam a cor amarelada. Lembra lá do grão de milho, por exemplo, tá? Ali você tem beta-caroteno. Lembra da batata inglesa? Cenoura também apresenta uma cor mais alaranjada. A própria beterraba também é rica em beta-caroteno. Então, o beta-caroteno, ele é o precursor da vitamina A. Por que que também ele pode ser conhecido como retinol, Zé? Porque ele é a vitamina dos olhos, né? Ela combate a xeroftalmia, aquele problema de visão noturna, etc. Tal. Então, ele é elemento básico para a formação da retina. Daí o nome retinol, então a vitamina para os olhos, tá? Para a gente entender como é que funciona, então preserva a visão, preserva a vista,
tá? Então, você tem a vitamina A, ela sendo formada no corpo humano, ou do peixe, por meio de precursores aí que nós recebemos através, quando nós comemos frutas, hortaliças, etc. tal, e alguns animais, tá? Aí vai falar aqui sobre a fórmula da vitamina A, aí ele já vai dar uma exagerada, vai falar aqui do ponto de ruptura, para você ter aqui a vitamina A já composto com uma cadeia menor. Você está vendo aqui que aqui eu tenho uma cadeia mista, tá? E aqui eu tenho sempre uma coisa que destaca no, nesse caso aqui, eu vou ter sempre um monoálcool aqui, tá vendo? Ó, uma única hidroxila, então eu tenho um monoálcool, ao contrário dos glicerídeos que eu tenho um triálcool. Agora chegamos no ponto ápice nosso, tá? Temos ainda tempo para falar sobre isso, falar sobre os esteroides. Quem são esses esteroides? É? Os esteroides, na verdade, eles têm ação hormonal, mas eles são gorduras, tá? Que têm essa ação hormonal e têm essa ação metabólica tão importante no nosso organismo. Um dos esteroides mais importantes que nós temos, tá? Presentes, inclusive, na membrana plasmática dos animais, esse esteroide é conhecido como colesterol. Ele é extremamente importante e também ele é um grande vilão, tá? O colesterol ruim, ele é um grande vilão em termos de doenças relacionadas ao coração, tá? Então, olha só, é interessante que ele está presente na membrana plasmática, não está presente animal, né? Mas não está presente na membrana vegetal por causa, uma das razões, porque essa membrana aqui, ela é revestida de celulose. Então, animais que têm parede celular, como bactérias e vegetais, eles não apresentam colesterol na membrana plasmática, tá? Para que que ele serve? Ele é uma espécie de composto estabilizador da membrana, tá? Então, você tem aqui alguns hormônios também masculinos que estão relacionados aos lipídios. Vamos citar aqui a testosterona e feminino progesterona e estrógeno, são hormônios de natureza esteroides, ou seja, são composições lipídicas, alguns corticoides como a aldosterona e o cortisol e a própria vitamina D, tá? Que tem ação aí também hormonal no nosso corpo. Onde você tem então a síntese desses hormônios? A região hepática, nos hepatócitos, principalmente, tá? Quando você tem lá o retículo endoplasmático liso, que vai então sintetizar esses lipídios. Nós sabemos que o fígado, ele tem uma função bastante interessante, tá? Ele consegue então converter aquelas hemácias velhas, que estão mais de 90, 120 dias, elas são destruídas no baço e são recicladas no fígado, para formar os sais biliares, ou a bile, sobre o fígado, que fica alojada na vesícula biliar. O que que acontece? Então, o fígado, esses sais biliares, eles são utilizados aonde? Eles são utilizados exatamente na digestão lipídica. Embora a bile não é uma enzima, ela funciona como um sal emulsificante. Ela consegue fragmentar a gordura em pequenas gotas. Aí vem, então, a enzima lipase produzida pelo pâncreas e quebra a gordura em ácido graxo e glicerol, tá? Então, ela tem essa função importantíssima aí. E ela é produto, tá, de hemácias velhas no fígado convertido. Por quê? Aí você tem o colesterol no fígado, que pode ser convertido, tá, em ácido fólico. A partir do colesterol extraído dessas hemácias, você vai ter a formação dos sais biliares, tá? Então, um detalhe que ele vai trazer aqui para você, ó. 90% do colesterol é de origem interna, é de origem do fígado, tá? Não se esqueçam disso. Não se esqueçam disso. Então, o fígado, ele armazena o glicogênio, os ácidos graxos são provenientes, muitas vezes, da acetilcoenzima A, e a acetilcoenzima A, ela pode gerar o ácido graxo. Apenas 10% são de origem exógena, tá? Ou seja, são obtidos através da dieta. O que que isso quer dizer? Quer dizer que aquele que tem hipercolesteremia, ou seja, aqueles que têm colesterol alto, tá?
90% do colesterol alto dele é reflexo da sua ação deturpada do fígado. Apenas 10% daquilo que ele come. Tá entendendo? Por isso, quem tem histórico familiar de colesterol alto, ele tem que tomar as estatinas. Você vai entender que agora, talvez o ápice dessa aula vai ser essa questão das estatinas. Como é que é dividido esse colesterol? Tá? Como é que ele é dividido? Como é que ele é formado, etc. Tal. Então, vamos dar uma olhadinha aqui. Ó. Nós vamos ter, então, aqui ó, as lipoproteínas. Quem são essas lipoproteínas que estão associadas aí ao estilo de colesterol que nós temos aqui no nosso corpo? Tá? Nós temos o VLDL, que ele apresenta densidade muito baixa. Aí esse L aqui é LOW em inglês, low, baixo, baixa densidade. Tá? Então isso aqui é uma lipoproteína de baixa densidade. Ah, e essa aqui, Zé, isso aqui é uma lipoproteína, o H aqui é de alto, RIN. Tá? Uma lipoproteína de alta densidade. Qual que é a diferença nessa confecção do colesterol a partir das lipoproteínas? Quando você tem o LDL, que tem que ficar em baixa densidade, quando você tem ele em nível alto no sangue, ele vai obstruir as suas artérias. Tá? Já o HDL, que ele tem que estar em alta densidade, no exame sanguíneo, ele tem que estar alto, porque ele que lubrifica a parte interna das suas artérias. Se você tiver o LDL alto e o HDL baixo, então você é uma bomba relógio. Tá? Por que que eu sou uma bomba relógio? Porque placas de gordura estão formando do interior das minhas artérias, o que nós vamos ter depois, posteriormente, o que nós chamamos de ateromas, ou placas de gordura obstrutiva. Tá? E tanto o VLDL, que tem que é muito baixo, quanto o LDL, que teria que ficar com a densidade muito baixa, eles são considerados aí os colesteróis ruins. Tá? Como eles são os colesteróis ruins, na linguagem popular, o HDL é o único colesterol que nós temos aqui de bom. Agora, o que acontece com esse colesterol? Vamos ver aqui o que ele vai mostrar para você. Você vai entender a função das estatinas. Só para mostrar aqui, ó. Aí vai formar aqui, ó, colesterol ruim, os ateromas, tá? E vai produzir o quadro que nós chamamos de arterioscleroses, tá? Que é a obstrução da parede do coração por gordura, que leva o indivíduo a situações de hipertensão, obstrução do vaso sanguíneo, que vai levar a embolia, tá? E vai levar o indivíduo a infarto, a trombose, pode levar o indivíduo à morte. Só para você entender aqui, ó. Olha só uma pessoa normal. Uma pessoa normal, ela é para estar tudo lisinho aqui dentro, ó. Isso se ela tivesse o LDL baixo e se ela tivesse o HDL alto. Aí, com o passar da idade, com né, uma que está 90% de produção é no fígado e apenas 10% é aquilo que você come. Aí, o que acontece aqui? Ó? Aí você olha aqui, ó, começa a aparecer aqui algumas plaquinhas de gordura. Essas plaquinhas de gordura é o LDL. Que é aqueles que tinham que estar em baixa densidade. Aí começa a acumular. Isso muito mais, muito mais para uma... Então, essa história de que, então, você está com colesterol alto, pode cortar gordura e tal, pode cortar. Você deve cortar. Só que as gorduras que você ingere, a repercussão disso é muito pequena na taxa de colesterol. Por isso que experiência hoje, nas medicações já há quase 30 anos, as estatinas. Essa é a função da estatina, que eu vou dizer isso agora. Então, aqui vai acumulando uma placa de gordura no interior da artéria, tá? Aí vai passando o tempo, né? A pessoa já tem uma falha metabólica e a pessoa ainda gosta, ainda para a sua metabólica, não faz nenhum exercício físico e come que nem um elefante, coisa gordurosa. Aí, ó, cada vez uma placa de gordura, e cada vez a estreitamento da passagem do
passar de sangue, tá? A pressão é alta, porque as equipes que vai melhorando. Porque as responsáveis por oxigenar o músculo cardíaco são as artérias coronarianas, e elas estão entupidas de gordura derivada do Agora, atenção. A gente pode até notar. Nós vamos ter aqui as. Né, que eu falei para vocês, para eu culminar o final da aula, os tipos de gorduras, né? Então, não esqueçam dessa classificação, que isso aqui é fundamental também, tá? Gordura saturada, que eu falei para vocês lá, são aquelas gorduras de origem animal, você vai encontrar aí carne, manteiga, tá? E elas são um grande para o colesterol LDL e o VLDL, tá? Colesterol que nós chamamos de colesterol ruim. E nós temos aqui os óleos poliinsaturados, em peixes, por exemplo, tá? Margarinas, leites, na forma de ômega 6 e ômega 3. Esse já tem uma ação antagônica ao colesterol ruim. Eles tendem a diminuir o colesterol ruim, tá? Então, a produção deles diminui a produção do colesterol ruim, como também de colesterol bom, mas pelo menos diminui o ruim. E nós temos aqui os monoinsaturados. Isso aqui é excelente. Azeite de oliva, nozes, castanhas, óleos que vão diminuir aí o colesterol ruim e aumentam a taxa do colesterol bom. Aqui aumenta os dois. Esse aqui é o desejado. Aqui diminui os dois, aliás. Esse aqui é um dos mais desejados, junto com o ômega 6 e o ômega 3. Agora, qual que é a diferença, Zé? Então, aquilo que eu falei para vocês. Gorduras saturadas são gorduras formadas por cadeias saturadas, somente com ligações sigmas, tá? Você tem ligações simples apenas, por isso que ela chama saturada. Por que que a gente chama de gordura insaturada, poliinsaturada? Porque ela tem várias ligações duplas, tá? E por que que a gente chama de óleos monoinsaturados? Porque ela tem pelo menos uma única insaturação na sua cadeia, uma dupla ligação. Beleza? Aqui você tem aqui o colesterol total ideal, que fica abaixo de 200. Aqui está no limite, tá? 130 é o limite. Abaixo de 130 o LDL, o HDL tem que estar acima de 35 e os triglicerídeos aí, ó, abaixo de 200 também, para você evitar obstruções. Depois você dá uma olhadinha aqui nessa gordura que eu falei para vocês, que ela é produzida no ruminante, essa leitura complementar, que é a gordura trans, que também ela está presente em muitos produtos industriais, ela é muito questionada hoje. E você vai ver um detalhe interessante. Muitos produtos que você vai comer hoje, tá lá, né? Sem gordura trans. Ah, será que esse processo aqui de hidrogenação, tá? Ele é interessante? Não é interessante?
dá uma lida nesse texto complementar aqui sobre gorduras trans. Só a título de curiosidade, mas é bom. É, qual que é o ápice da nossa aula? O ápice da nossa aula é o seguinte, que não fala aqui na apostila, na verdade. Como que eu vou diminuir a concentração de colesterol no meu sangue? Só exercício físico eu consigo? Não. Você vai diminuir pouco. 10% é por nutrição. Só dieta eu consigo? Também não. Vai ajudar, mas não vai resolver. Então, a grande descoberta da indústria farmacêutica, há 30 anos, tem sido uma medicação conhecida como estatinas. Para que, que servem as estatinas? Eu vou explicar uma vez, você vai entender, vou explicar de uma forma bem simples, como é que ela funciona. 90% do nosso colesterol, ele é sintetizado pelos hepatócitos do retículo endoplasmático liso ou agranular do fígado. Tá? O que, que eu tenho que fazer? Bom, pessoas que têm um metabolismo hepático muito exacerbado, inclusive tem um detalhe, colesterol está relacionado com bile. Quando o seu colesterol sobe muito, a chance de você ter um cálculo na vesícula é muito maior, porque aqueles cálculos que são formados na vesícula, eles são formados a partir do colesterol agregado, tá? É excesso de colesterol que fica ali dentro. Então, as pedrinhas são pedrinhas de colesterol. O que, que eu posso fazer para eu diminuir o colesterol ruim, VLDL, e diminuir o LDL no meu sangue? O que, que eu posso fazer? Eles criaram uma medicação, estatina, que você toma todo dia à noite, tá? De preferência à noite, que você vai passar um período maior sem se alimentar. O que, que essa medicação ela faz? Vou explicar de uma forma bem simples para você entender. O fígado é o centro da produção de colesterol. Beleza? Então, o que ela vai fazer? Ela vai enganar o fígado. Como que ela vai enganar o fígado? Ó, ela vai inibir a síntese de colesterol pelo fígado, pelos hepatócitos, pelo retículo endoplasmático liso do fígado. Como ela inibe a síntese de colesterol pelo fígado, o colesterol, principalmente o LDL, que é o colesterol ruim, e o VLDL, que tem que estar em baixíssima densidade o VLDL e baixa densidade o LDL, como ela inibe o fígado, ele tem que buscar colesterol em outro local. Aonde que ele vai buscar? Vai buscar no sangue, que está alto o nível de colesterol no sangue. Tá? Então essa é a jogada. Ela inibe a síntese, a produção do colesterol a partir do fígado, que representa 90% da produção do colesterol normal. Aí o fígado ele vai buscar no sangue o colesterol. Quando ele busca o colesterol no sangue, o que, que acontece? Ele vai utilizar o colesterol do sangue. Ele está buscando o colesterol no sangue. O que, que vai acontecer? Vai diminuir o colesterol no sangue. Aí vai diminuir a propensão de formação das placas de gordura. Aí você tomando a medicação, seu colesterol fica nivelado, fica lá 150, 160, bem abaixo dos 200. Você para de tomar a medicação, mesmo dieta, etc. tal, ele volta para quase 300. Tá? Então esse é o problema. Aí você fala assim, mas deixa eu entender um detalhe. Ele inibe e está, então, buscando colesterol no sangue e baixando colesterol sanguíneo, exato, para ir para o fígado. Mas e se o indivíduo ele começa a tomar, por exemplo, a medicação tardiamente? Bom, o colesterol circulante que tiver no sangue dele vai diminuir, mas se ele já tem placas de gordura aqui no sangue, essas placas vão persistir, elas vão continuar aqui, tá? Então ele pode melhorar a partir dali, mas o remédio ele não vai, diluir essas placas de gordura. Tá? Tanto que o médico, para ele avaliar a extensão dessa placa, ele só não vai deixá-la piorar. Ele mete um catéter aqui no braço da pessoa, né, ou na perna, normalmente é no braço, cateterismo, ó. Ele chega com a microcâmera até aqui, ó. Aí ele vai avaliar, dá para empurrar e diluir essa placa de gordura,
ou não tem jeito, essa placa aqui está muito comprometida, eu vou ter que substituir essa artéria coronariana aqui, ó. Ele vai ter que fazer uma ponte de safena, ele tem que tirar a veia safena da perna dele e substituir, tá, essa artéria coronariana por uma safena, porque esse aqui já não está prestando mais. Aí você faz, tem que abrir o coração, abrir o peito, para abrir e fazer uma ponte de safena no coração, tá? Abrir o coração. Aí, olha só, às vezes o médico, ele erra. Ele acha que dá para empurrar a placa, ela vai diluir no sangue, e a placa é um pouco maior do que está me enxergando ali. Quando ele empurra com o catéter aqui, ó, essa gordura que está aqui obstruindo, ela imediatamente ela forma um trombo de gordura e entope aqui, ó. Aí no próprio procedimento, o indivíduo já infarta e muitas vezes já morre, tá? É uma situação que pode acontecer. Então vamos parando aqui, né? Nossa aula já está quase acabando. Você só dá Zé. Oi, pois não. A síntese, então, do colesterol é no retículo endoplasmático liso ou rugoso do fígado? Do fígado, liso. Rugoso são as proteínas, né? No rugoso ficam os ribossomos, tá? Aí você tem os ribossomos, tá, sintetizam as proteínas. Já o retículo endoplasmático liso é responsável pela síntese de gordura. E dessas gorduras, a principal delas, o colesterol, tá? Você vai ter ali, na verdade, uma lipoproteína associada ao colesterol, que é um esteroide. Então, ó, não esqueçam disso, e não esqueçam que isso aí cai mesmo em Enem, inclusive, o mecanismo de ação dessas medicações que a gente chama de estatinas. Inibe a síntese do colesterol no fígado, aí o fígado vai buscar o excesso de colesterol no sangue. Então, você vai abaixar o excesso de colesterol no sangue, tá? Que é o ideal. Ah, então essas pessoas têm que tomar, não tem problema. É melhor você tomar e diminuir o risco de infarto ou você não tomar. Você vê essas pessoas assim, já bem sanguíneas, às vezes ela já é vermelha, mesmo de natureza, às vezes é descendente de italiano, como eu, né, isso é mais vermelhão, ou até alemão, etc. Tal. E você vê essas pessoas que estão em obesidade, meio obesas, fala assim, ah, se for pai seu, se for avô, se for familiar seu, pessoa que você tem intimidade, fala assim, não, pai, você tem que fazer acompanhamento todo ano com o cardiologista para ver como é que está. Ah, mas ele é magrinho, não tem problema, faz também, que magrinho também infarta, viu? O pessoal acha que magrinho, que a magreza também é sinônimo de saúde. Nem sempre. Tem pessoas que são magras e têm problemas, cardiopatias severas, porque muitas vezes são derivadas de herança genética. Embora algumas cardiopatias, por exemplo, quando o coração incha, que a gente chama de angina pectoris, que é o coração inchado, é muito mais uma disfunção nutricional do que uma disfunção genética, tá? E angina pectoris pode levar também a um infarto. Mas a gente vai ver essa questão de circulação com mais assiduidade posteriormente na aula sobre fisiologia animal. Beleza? Então faz favor. José, e oi, como que aumenta o HDL, o colesterol bom? Isso aí é que eu mais tento na minha vida, e meu colesterol bom é ruim, tá? Eu sou uma pessoa que toma estatina, né? E meu colesterol bom, ele sempre fica ali naquela faixa que você viu ali, 35. Eu já cansei de fazer essa pergunta aí para meu cardiologista, né? Como é que eu aumento o HDL? Aí ele fala sempre assim: ah, você vai, ômega, né? Você vai comer mais peixe, né? Eles falam isso: você come mais peixe. Mas aqui na apostila está escrito que o ômega 3 abaixa tanto bom quanto ruim. Então, né, mas eles pedem para você. Mas tem o ômega 9 também, né? Não tem só o ômega 3, não. Tem, mas também não é um negócio prejudicial, né? A minha médica comeu tabaco. Ela falou que é tranquilo, que tipo, não faz mal nenhum. Não, não. O problema é o seguinte: o que você visa aí? Você visa é abaixar o ruim, né? Mas o ideal é o monoinsaturado mesmo, tá? Mas o ômega 3, eles pedem para a gente tomar. Aí fala ômega 3, ômega 9, etc. tal, ômega 6. Mas, eu, sinceramente, já fiz tudo isso. O meu continua ruim, ruim que eu digo o HDL, meu nunca consigo melhorar. Aí eles falam assim, eles falam que a estatina, eles falam isso, pelo menos, né? No meu caso, não serve. Que a estatina aumenta o bom e diminui o ruim. Mas o meu
fica baixo, o ruim realmente diminui, mas o bom também nunca aumentou com a estatina. Então, não sei se é um caso específico meu, tá? Mas nunca tive um colesterol. E tem um problema, quem tem colesterol mais baixo, o colesterol bom, você pode ter problemas sérios também aí, porque você não tem a lubrificante interior, no interior das artérias, tá? Então, não é só ter o colesterol ruim e baixo, colesterol bom teria que estar alto. Agora, mulher, é uma coisa muito interessante. Mulher, por exemplo, por causa dos hormônios esteroides, já tem dois hormônios esteroides, o estrógeno e o progesterona, difícil você vai pegar uma mulher com o colesterol dela, o alto, o bom, não é normal. É difícil você pegar uma mulher. Um homem, não sei se é porque a gente só tem a testosterona, se tem alguma coisa a ver diretamente, mas com certeza tem. E a mulher tem dois hormônios esteroides, a gente só tem um, tá? E o nosso tende a ser baixo, o do homem. Por isso que o homem infarta muito mais que a mulher também, né? O homem tem muito mais problema sanguíneo do que a mulher. Mas... Tá aí eu. O meu tá baixo, Zé. O que que tá baixo? Ah, mas o teu não. Mas aí o teu porque aí envolve a questão também da glicemia, né? Aquela história do glicogênio. É, mas a médica disse que não tem problema, que é tipo, que os colesteróis ruins estando controladinho, o bom tá um pouquinho baixo, não faz mal. Então, eles falam isso, né? E eu espero que eles tenham razão nesse sentido aí, porque o meu também nunca... Mas a questão é a seguinte, você já teve colesterol alto? Não, né? O ruim? Não, não. Então, graças a Deus. Porque você não pode nem pensar em ter colesterol. Você tem que ver se seus pais têm essa tendência também, viu? Você pode ser familiar. Mas como mulher, normalmente é controle. Não tem idade também, embora tenha alguns casos aí, sugêneres, né? Mas normalmente as pessoas têm colesterol normal na idade de vocês. Pessoal, então, vamos parando por aqui. Coloca para mim aí, né, presente aí no chat aí. Ô Zé, próxima aula você vai começar a genética de população? Isso, vamos terminar já, Sofia, na próxima aula, segunda tarde, né? Vamos começar a genética. Eu acho que dá para. Que lá é facinho, vocês vão ver que é muito fácil, é uma das partes da genética mais fácil. Aí eu vou terminar e falta só mais essa aula, eu acho, né? Desse caderno. A gente faz, talvez na segunda-feira, na terça-feira que vem. Vamos ver se vai dar tempo, porque genética a gente vai ter que fazer exercício, o máximo de exercício possível. Aí vamos ver se na próxima terça a gente já começa já o caderno. Caderno 2 aí de vocês, caderno, o segundo, o outro caderno, né, que vem do bimestre. Beleza? Então, quinta-feira nós nos vemos lá no plantão, alguns de vocês, e bom restante de semana aí, pessoal. Tchau, tchau. Tchau, Zé, até mais, obrigado. Falou, tchau.